No vídeo de hoje vou fazer essa touca com bobs para bebê newborn. Eu usei a lã molê, 40 gramas, usei um novelo e meio. A cor dessa lã é a 7655, a tex é a 500. Aqui pede agulha 2 ou 2,5, eu usei a agulha 2. Usei também duas embalagens dessa com quatro bobs cada. Eu usei os oito bobs. Aqui tem três, seis e aqui mais dois, oito. Foram oito bobs. Cada embalagem dessa custa R$ 9,99. Então foram duas, foram R$ 20 que eu paguei. Aqui eu vou tirar as medidas da touca. Quinze centímetros aqui de largura e 12 centímetros. Eu fiz exatamente esses tamanhos da touca. Como ficou a parte de trás? Espero que gostem, curtam, compartilhem e vamos ao vídeo. Vou começar com fazendo uma laçada. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntes. Na primeira correntinha, faço um ponto baixíssimo. Subo uma, duas, três correntes. Dentro desse espaço, eu vou fazer um, dois, três. Vou fazer 10 pontos, contando com as três correntinhas iniciais. Quando fizer os 10 pontos, eu volto para fazer a segunda carreira. Fiz aqui os 10 pontos, vou subir três correntes, viro o trabalho no mesmo lugar, faço o primeiro aumento. No próximo ponto, mais um aumento. Vou fazer 10 aumentos na segunda carreira. Volto para iniciar a terceira carreira. Finalizei a segunda carreira com 20 pontos altos. Agora vou subir três correntes, viro o trabalho. No primeiro ponto, aqui, eu vou fazer o primeiro aumento. No próximo, faço um ponto alto sozinho. No próximo, mais um aumento. Vou fazer um ponto alto e um aumento até o final dessa carreira, ficando com 30 pontos altos no final. Volto no final. Aqui no final da terceira carreira, tem 2 pontos aqui. Eu vou fazer um ponto, 2 pontos altos no mesmo lugar, que é o meu último aumento. E nessa alça de correntinhas, eu vou fazer um ponto alto sozinho. Eu iniciei essa carreira com aumento, terminei com um ponto alto sozinho. Agora, a quarta carreira, eu subo três correntes, viro, no mesmo lugar faço um aumento. Agora, eu vou fazer um, 2 pontos altos, um aumento. 2 pontos altos, um aumento, até o final da carreira, onde vão sobrar só 2 pontos altos aqui. Não vai ter aumento aqui no finalzinho, não. Vai ter aumento aqui nesse ponto. Aqui vai ser um ponto alto e aqui vai ser um ponto alto, para ficar com 40 pontos altos no final da quarta carreira. Finalizei a quarta carreira com 40 pontos altos, subi três correntes. No mesmo lugar, faço um aumento. Vou caminhar com um, dois, três pontos altos. No próximo, faço mais um aumento. Do mesmo jeito, vou fazer um, dois, três pontos altos. No próximo, faço um aumento até o final da carreira,
onde vou ficar com 50 pontos altos no final da carreira. Cheguei aqui no final da quinta carreira, fiz o aumento, sobraram 3 pontos, vou fazer um ponto alto para cada ponto alto, ficando com 50 pontos altos. Vou subir uma, duas, três correntes, viro o trabalho, um aumento aqui no início da carreira, vou caminhar com ponto alto para cada ponto alto da carreira. Quando chegar no último ponto, vou fazer outro aumento, ficando com 52 pontos altos no final da carreira 6. A carreira 7 e a carreira 8, eu vou fazer do mesmo jeito dessa carreira, um aumento no início e outro aumento no final. Volto quando fizer a carreira 8. Fiz aqui a oitava carreira com aumento no início e no final. Agora, subi três correntes, viro, não vou fazer aumento nessa carreira, vou fazer ponto alto para cada ponto alto. Vou fazer três carreiras sem nenhum aumento. Quando fizer as três carreiras, eu volto para fazer um ponto ao redor da touca. Fiz aqui mais quatro carreiras, eu falei que iria fazer três, eu acabei fazendo quatro, porque quando eu medi nessa touquinha aqui que eu trouxe para fazer do mesmo tamanho, se tivesse feito uma carreira a menos, ia ficar um pouquinho diferente, então resolvi fazer mais uma carreira. E aqui tem 13 centímetros daqui dessa bolinha do meio. Até aqui embaixo tem 13 centímetros. Agora eu vou fazer uma carreira de ponto baixo. Faço uma corrente. Aqui eu já vou fazer a correntinha para amarrar embaixo do pescoço. Então, nesse primeiro ponto alto, eu faço dois pontos baixos. No próximo, eu faço um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco. Vou fazer 50 correntes no segundo ponto e volto com ponto baixo. Então, vou fazer 50 correntes e volto. Fiz aqui as correntinhas, agora vou virar e fazer uma carreira em ponto baixo. Eu achei grande a quantidade de correntes. Mas fica a critério de cada um a quantidade de correntes que quiser fazer. Aqui. Vou fazer essa carreira toda em ponto baixo. Vou passar ponto baixo dentro de cada ponto alto até chegar aqui na penúltima carreira, que é essa, onde vou fazer um ponto baixo dentro, subo 50 correntes e volto e faço um ponto baixo dentro da carreira para finalizar essa carreira. Faço mais dois pontos baixos aqui. E aqui eu vou fazer uma carreira em ponto baixo ainda. Então, vou finalizar aqui e já volto. Cheguei aqui nas carreiras onde eu iniciei com seis correntinhas. Eu vou fazer dois pontos baixos na segunda carreira, aqui dentro desse espaço, eu vou fazer dois pontos baixos e vou seguir fazendo dois pontos baixos até chegar na penúltima carreira. Vou fazer a alça de correntinha, 50 pontos baixos e volto para fazer essa parte. Fiz aqui os 50 pontos baixos. Agora, dentro do mesmo ponto alto onde eu fiz o primeiro ponto baixo, faço mais um. No próximo, faço um ponto baixo, dois pontos baixos. E agora, eu vou fazer uma carreira de ponto baixo sobre cada ponto alto dessa carreira.
começando a partir daqui. Volto quando finalizar. Finalizei a carreira em ponto baixo, vou fazer uma correntinha e vou voltar fazendo o ponto caranguejo. E volto no final. Cheguei aqui ao final do ponto caranguejo, fiz o último, vou cortar aqui, fazer uma corrente, puxar e esconder aqui para baixo. Aqui eu corto. E agora eu vou fazer. Agora eu vou precisar de 8 bobs. Esses aqui, eles têm velcro. Quando a lã bate nele, ele já fica pregado. Então eu fiz assim. Eu coloquei a lã aqui em cima, prendendo. Cheguei aqui e fui enrolando bem no pezinho, bem no primeiro aqui. Deixando ele bem cheio, bem fechadinho, como se fosse o cabelo mesmo. Aqui o final, eu deixo a ponta uma perto da outra e corto. Agora, com uma linha na cor marrom, eu vou passar aqui por dentro. Foi o único jeito que eu achei. Pensei em passar cola, mas aí eu fico com medo da cola não pegar e de repente soltar. Então, passei aqui dentro, deixei essa pontinha aqui bem embaixo. Eu vou passar, deixar aqui, deixar essa borda de ponto caranguejo, colocar bem em cima da carreira de ponto baixo. Vou passar aqui por dentro. E essa outra ponta eu vou puxar com a agulha desse lado. Puxo aqui. E aqui eu amarro essas duas pontas. Vou dar aqui alguns nós para ficar bem apertado. Deixar mais curtinho a linha para fazer esse assim. Depois de todo enrolado, eu vou pegar uma agulha com linha Anne na mesma cor, vou passar por dentro, procurando onde é que tá a ponta aqui. Vou passar aqui por dentro. Pego o outro. Faço a mesma coisa. Passo aqui por dentro.
Passo o restante. Agora junto esses dois aqui, amarro as duas pontas. Para poder colocar o terceiro. Tô deixando folgado porque eu não tô conseguindo amarrar aqui direito. Aqui. Prendi os dois. Agora eu vou prender o terceiro. Passo aqui por dentro. Aqui. Vou passar dentro do outro. Aqui e volto nesse aqui. Prendi os três. Agora vou pegar. Já coloquei aqui os três. Agora eu vou colocar esses outros três aqui. E esse espaço que vai sobrar, vou colocar os dois que já tá pronto aqui também, aqui. Pra pregar aqui, eu deixei a linha curta aqui, mas eu vou deixar aqui pra ver. Deixo um pouquinho aqui do espaço. E pegando a linha aqui, eu vou passar dentro do ponto da touca, passo por dentro do bobe, volto na touca, volto no bobe e vou dar um pontinho aqui embaixo para trocar a cor da linha, trocar a linha que já acabou aqui. Vou colocar outra linha e volto para pregar os outros dois. Terminei aqui, preguei aqui, dei um ponto de um lado, outro do outro. Aqui eu dei um ponto, aqui, um aqui e outro aqui. A mesma coisa eu fiz desse outro lado. Agora eu vou colocar esses dois aqui. Vou colocar assim. Eu vou dar um pontinho aqui embaixo. Primeiro eu vou caminhar aqui com a linha. Pra aqui, ficar bem no meio. Vou dar um ponto aqui. Passo aqui por dentro. Entro aqui com a agulha, passo por dentro do bob novamente, venho aqui pro próximo, e prego aqui. Esse foi o jeito mais fácil que eu achei para não se soltar quando tiver usando. Eu pensei em colocar cola, mas aí se eu colocasse cola,
talvez soltasse. Pronto, agora essas pontinhas de linha que estão aqui, de lã, que estão se soltando, eu vou passar uma colinha para não soltar. Vou amarrar aqui e venho mostrar como ficou. E ficou assim. Pronta a touca para bebê newborn. Espero que tenham gostado, curtam, compartilhem e até o próximo vídeo.